Bom, já estava com saudade de você. Alô, meninas! É, você que está interessada em ser a nossa próxima capa da edição do Encarte Circulando, que vai estar nas bancas no próximo domingo, dia 29, mande uma carta juntamente com a sua foto para o endereço que está aparecendo aqui na sua tela. Ou para o e-mail, programacirculando@bol.com.br. Estamos esperando! E você que é empresário e quer anunciar aqui no Circulando, é só ligar para o telefone 223-29. Bonita, vamos ver mais ainda mulheres bonitas no concurso Jocomap. Esse concurso foi realizado no Sesc Araxá para a escolha da garota que representa as empresas. Vamos ver, 25 belas candidatas que abrilhantaram a passarela do Sesc Amapá. Vamos acompanhar.
Olha, aqui na Escola da Rainha do Jocomap, nós estamos no intervalo, na hora que vai sair, daqui a pouquinho está sendo o resultado da Rainha, para a Escola da Rainha. E a Luciana Lima deu um show, cara. Ela deu um show, desfile sensacional, arrebentou e parece-me que segura de que será eleita a Rainha do Jocomap. Sim, eu fiz um belíssimo desfile, espero que os jurados reconheçam isso e seja o que Deus quiser. Bom, agora... Conteúdo, beleza, a mulher tem. Dá um só um giro pra gente ver aí o conteúdo. Os torcedores, esses devem ser australianos, né? Pela figura deles também.